Olha só, pessoal, que caminhão, ó. Caminhão aí, antigo. Que ano que ele é mesmo? Que ano que é o caminhão mesmo? 51? Pessoal, isso aqui é um Ford Big Job 1951. Ele é um F8, ó. Dá uma olhada. Olha só, olha lá, Big Job F8. 1951. Esse caminhão, realmente, dificilmente a gente vê um desses por aqui, hein? E esse tá trabalhando, ó. A gente tava passando aqui e aí vimos o caminhão e pedimos aí a permissão pro proprietário. O proprietário deixou a gente filmar aí e mostrar para vocês essa relíquia, hein? Esse caminhão aí. Caminhão muito legal, muito interessante. Pessoal, não esqueça, comenta, compartilha, deixa o like e se inscreva, você que não é inscrito, aqui no canal Pardal Carros e Caminhões, hein? Olha só. Olha só, pessoal, a interna. Olha isso. Dá uma olhada no painel do caminhão. Olha isso. Realmente. Esse realmente dá gosto de ver, hein? É o mesmo dono do F8 que eu filmei, é o mesmo dono, quer ver? Pessoal, ele tá com motor a diesel, tá? Vou mostrar para vocês o motor já. Deixa eu mostrar para vocês o motor então. Pessoal, comenta aí o que, que você achou desse veículo, ó. Realmente um caminhão aí bem antigo, 1951. Dificilmente a gente vê um veículo desse por aí. Não esqueça, comenta, compartilha, deixa o like e se inscreva, meu amigo, minha amiga que gosta aí desse tipo de conteúdo. Vou finalizando o vídeo aqui. Um abraço e até amanhã, no mesmo horário, com mais um vídeo de carros antigos e caminhões para vocês. Olha só, pessoal, dá uma olhada nesse caminhão. Esse daqui é um Ford F8 Big Job, pessoal, ó. Dá uma olhada, que máquina. Olha isso. Esse é bonito, hein? Esse vale o like. Pessoal, não esqueça aí de comentar, compartilhar, deixar o like e se inscrever, você que não é inscrito, aqui no canal Pardal Carros e Caminhões, e também seguir a página da TV Pardal no Instagram. Realmente, esse é relíquia, hein? Bem interessante mesmo. Pessoal, dá uma olhada nesse caminhão, ó. É um Ford F5. Esse caminhão está abandonado aqui debaixo dessa árvore há 35 anos. Dá uma olhada, ó. F5. E dá uma olhada aqui no chassi, ó. Nasceu uma árvore, ó. Olha só o tamanho dessa árvore que nasceu
no meio do chassi desse caminhão. Comenta, compartilha, deixa o like e se inscreva. E também siga a TV Pardal no Instagram. Olha só, pessoal, aqui uma F350, hein? Olha só que caminhoneta, ó. Dá uma olhada, essa daqui está em Paranavaí, hein? Vamos olhar dentro. Dá uma olhada, pessoal. Que relíquia, ó. Restauradinha, ó. Que máquina. Olha só, a porta fecha igual geladeira, hein? Comenta, compartilha, deixe o like e se inscreva aqui no canal. Você que não é inscrito. Relíquias do passado sempre aqui na TV Pardal. Olha só, pessoal, mais um local aqui com veículos antigos aí para vocês, ó. O local aqui é um ferro velho. Estamos aí em Paranavaí. Muitas carcaças, cabines, caminhões, ó, D60. Vários veículos aqui nesse local. Se você gosta desse tipo de conteúdo, eu peço a você que se inscreva no canal. A gente também posta esses vídeos lá no Instagram da TV Pardal também, tá? Então é só seguir também lá o Instagram para você acompanhar esse tipo de conteúdo. Veículos antigos e raros você vê aqui no canal. Comenta, compartilha, deixa o like e se inscreva. Essa TV Pardal tá liderando a audiência, já tá marcando presença até internacional. O seu hipócrita tá atravessando fronteiras, não tá de brincadeira. Essa TV Pardal, o seu hipócrita tá atravessando fronteiras, não tá de brincadeira. Essa TV Pardal, os seus programas mostram coisa do passado, que hoje está abandonado, mas que já foi bom demais. Só quem viveu e foi feliz de verdade sabe que essa raridade hoje já não volta mais.